Chuveiro entupido. E agora, o que você vai fazer? Hoje vamos ensinar para vocês uma dica sensacional de como resolver esse problema sem desmontar o chuveiro. Essa dica é sensacional. Veja só como ficou o nosso chuveiro depois que fizemos o procedimento. Então vamos lá para o passo a passo.